E aí pessoal, beleza? Bem-vindos a outro vídeo do canal Coleção Paralela. Eu sou o Rodrigo. Bem-vindos a mais um vídeo de segunda-feira. Bem-vindos a mais um dia de falar de faroeste. E se a gente vai falar de faroeste, não tem como, é impossível, eu considero humanamente impossível você fazer qualquer série que cite publicações de faroestes feitas aqui neste país, na qual não vai aparecer Ken Parker. Cara, é impossível, não tem como. Não dá para você falar das publicações de faroestes feitas aqui neste país, né? Obviamente, né, tenho que me referir às publicações feitas em solo brasileiro, né? E não tem como falar de quaisquer nível, em qualquer tempo, não tem como você deixar de lado o Ken Parker. Se você vai se propor a falar num apanhado geral de todas as publicações possíveis que você conhece, que você viu no sentido de faroeste, você vai falar de Ken Parker. Eu considero impossível quem goste de faroeste e não conheça o personagem, não tenha lido nada do personagem, e totalmente impossível que a pessoa consiga deixar de fora. Há quem não goste? Claro, claro que há. As pessoas são diferentes e têm gostos diferentes, e sim, existem pessoas que não gostam do Ken Parker. Eu mesmo, durante um tempo, não gostava. Durante um tempo eu não gostava nem de faroeste, como todos sabem, mas durante um tempo eu não gostava particularmente do Ken Parker. Eu achava o personagem desinteressante, mas as coisas mudaram, e sabe o que mudou de verdade? Fui eu que mudei. Eu amadureci e comecei a perceber o grande valor, a grande delícia que é Ken Parker. Eu tenho aqui algumas edições divididas em dois grupos, vamos dizer assim. Eu tenho algumas edições da editora VEC, estão bem destruídas, bem velhas. Elas estão exatamente da maneira como me chegaram, a maioria delas, né? Algumas eu ganhei, essas duas últimas aqui que estão bem danificadas eu ganhei. Essas três aqui eu acabei comprando nos sebos da vida. E tenho estas edições aqui, das quais a maioria eu comprei ainda em banca, com uma única exceção a esta daqui, né? Que inclusive dessas mais contemporâneas que eu tenho, vamos dizer assim, é a mais danificada. Essa daqui, na verdade, eu achei. Literalmente eu achei. Eu conto a história dela rapidinho quando chegar o momento de mostrar ela, mas eu literalmente achei essa edição. Eu vou começar mostrando rapidinho essas edições aqui mais antigas da editora VEC, né? Enquanto eu conto também porque eu não gostava de Ken Parker. Cara, quem conhece, quem leu Ken Parker, né, sabe que de certa maneira a gente pode dizer que Ken Parker é um faroeste um pouco mais realista, né? É um faroeste um pouco mais pé no chão, né? Não que o Ken Parker não lide com situações que de cara você acha impensáveis, impossíveis, pouco verossímeis. Existem personagens de quadrinhos em geral, né? Vamos nos ater aos quadrinhos. Personagens de quadrinhos em geral vivem essas situações, né? Conveniências que acontecem para que eles consigam vencer seus problemas, vencer seus inimigos, feitos heróicos totalmente impossíveis, mas que eles conseguem fazer, a gente sabe disso. O Ken Parker, enquanto personagem, não é imune a isso, mas ele é um faroeste bem mais pé no chão, né? É um faroeste onde você não vai ficar encontrando, né, com desabalada frequência ele enfrentando criaturas sobrenaturais, né, feiticeiros com poderes arcanos, gigantescas
conspirações, sei lá, de conglomerados do mal, entendeu? Não vai encontrar como via de regra, né? É um faroeste no qual nós temos um personagem bem mais real vivendo num universo bem mais real de faroeste. Eu não sou nenhum especialista em Ken Parker, eu tive a oportunidade de ler bastante material dele, mas não tanto quanto eu gostaria. Então, aqueles que acompanham mais, que conhecem mais, né, talvez venham a me corrigir aí nos comentários, venham a me contar, não, mas eu tenho edições do Ken Parker, eu li histórias em que ele vive a aventura tal e que ele enfrenta não sei o que tal, e aquilo ali tá bem louco, eu não acho ele tão realista assim, e eu vou entender. Tranquilo, mas eu tô falando das minhas impressões, né? Da impressão que eu tenho. Tanto que eu vou contar uma historinha pra vocês. Vou prolongar esse vídeo, mas vou contar. Quando o Ken Parker surgiu na minha vida, lá quando eu era moleque, ele surgiu depois de ter surgido o Tex. Quando o Tex surgiu, eu já não era muito interessado no Tex na época, como eu já contei aqui inúmeras vezes. E através das edições do Tex, eu fiquei sabendo que existia o Ken Parker. E eu lembro de uma sessão de cartas de uma edição do Tex que eu tava lendo. Eu sempre leio as sessões de carta, tá? Tenho esse hábito, sempre leio. Eu tava lendo numa sessão de cartas certa vez e eu lembro que um leitor escreveu dizendo que o cara se deu ao trabalho de escrever para a revista do Tex para dizer que os leitores do Tex eram bobos porque eles estavam lendo um personagem que não tinha nada a ver e que se eles queriam um personagem de verdade eles tinham que ler Ken Parker, que era um personagem bem mais humano, era um personagem bem mais real, um personagem que sente fome, que tem problemas, que vai ao banheiro. Tá, ele escreveu aquilo, né, na sessão de cartas. Os editores que responderam já deram meio que um chega pra lá nele, com educação. Tempos mais tarde eu vi na sessão de cartas de outras revistas outros leitores respondendo aquele leitor muito indignado, dizendo que não sei o que Ken Parker. Uma pequena guerrinha da maneira como dava pra ser naquela época, né? Por cartas. Não como é hoje em dia, bate-boca instantâneo aí no Facebook. E aquilo me chamou a atenção, aquilo me deixou curioso, né? Essa coisa de que o Ken Parker era um personagem real, bem mais real. Mas eu demorei para ter oportunidade de ler e quando eu tive, eu não gostei. Eu achei a história dele, né? Me lembro nitidamente, eu achei a história da revista que eu li, não me lembro qual era, mas eu achei a história meio arrastada. Eu achei ela um tanto arrastada, parecia que faltava aventura, parecia que faltava toda aquela ação frenética que eu estava acostumado nos faroestes que eu tinha lido até então, que eram Tex e Zagor. E cara, eu tava certo, faltava mesmo, porque Ken Parker não é dessa estirpe. Muito tempo mais tarde, já adulto, cara, ali pelos meus 18, 19, 20 anos, eu voltei a ler Ken Parker e aí o impacto se deu de maneira positiva. E o que me faltava? Faltava realmente maturidade. Porque Ken Parker é um dos textos mais belos e mais bem escritos do faroeste mundial. Isso eu falo sem nenhum medo. Os textos são muito bons, as histórias são fantásticas. Ele realmente está inserido no seu meio, que é, né, o Velho Oeste como nós conhecemos, de uma maneira muito, muito precisa, muito bem colocada e muito verdadeira. Eu entendi o que aquele moleque, aquele cara, eu não tenho ideia de que idade ele tinha, quis dizer tantos anos atrás. Não concordo com ele que Ken Parker é assim, a oitava maravilha e 1000 vezes melhor que Tex, que quem lê Tex é bobo, não sei o que, tanto que sou fãzaço do Tex, mas eu entendi o que ele quis dizer. Nós temos aqui poesia em forma de faroeste. Essa grande criação, né, do nossos amigos Berardi e Milazzo, cara, é fantástica. Agora, no momento em que eu gravo esse vídeo, eu sei que houve relançamentos aí de revistas do Ken Parker, saíram relançamentos, algumas edições com histórias do Ken Parker, né, estão sendo publicadas. E, velho,
Quem tiver a oportunidade de comprar, se por acaso não conhece, não vai se arrepender. Bom, eu tenho da editora VEC, eu vou tentar ser rápido nessa questão de mostrar, tá? Já falei bastante. Eu tenho Os Revolucionários, seria a número 3 da editora VEC. Isso foi publicado, não me lembro quando, deixa eu ver se eu acho um ano aqui, mas acho que vai ser difícil de encontrar. Não tem aqui, talvez eu tenha aqui um expediente, vamos ver. Ó, em 79, tá vendo? Era da época que ainda tinha, ó, Tex apresenta, porque, né, Tex era o grande carro-chefe e os personagens novos, né, que a editora VEC ia apresentando vinham com isso. Então eu tenho Os Revolucionários, que seria a número 3. Eu tenho a número 6, Punch, o Implacável, né? Muito legal, eu gosto muito dessa capa. Eu tenho essa daqui, né, Sob o Céu do México, editora VEC também. Vamos ver, todas elas são da VEC, né? Deixa eu ver se eu pego. Essa é a número 7 e também é de 79. Aí essas, as que eu tenho que estão um pouco mais destruidinhas. A Balada de Pat O'Shane, uma história muito legal, cara, muito bem escrita, tá? Bastante danificada essa não fiz nenhum tipo de restauro nela e não quis o fazer antes do vídeo. Ela tem como uma curiosidade que ela traz uma história do Chat, ó. Chat já apareceu nos nossos vídeos aqui e ela traz uma historinha do Chat, que é um personagem que não conseguiu me agradar, tá? Mas essa é a número 7. E aí, para encerrar, da editora VEC, eu tenho a número 32, A Lenda do General. Que também é uma bela história. Aliás, em sua maioria, as histórias do Ken Parker são ótimas, né? É uma criação fenomenal. E aí, cara, da editora Mitos, eu tenho essas outras aqui. E aí, ó, era tipo quando a Mitos estava relançando o Ken Parker no Brasil, né? Ela até colocava aqui, ó, a lenda retorna em aventuras inéditas. A pretensão da Mitos na época era lançar aventuras do Ken Parker que não haviam saído no Brasil, ou pelo menos era assim que ela dizia. E desta safra eu tenho a número 2. Essas revistinhas da Mitos foram lançadas no Brasil, vamos ver se descobrimos quando. Essa é outubro de 2000. Eu vou me permitir mostrar um pouco da arte nessas revistas da Mitos, tá, pessoal? Porque aquelas da VEC são tão antigas e tão delicadas que eu preferi só mostrar as capas. Mas a arte é muito, muito bonita, a arte do Ken Parker, né? É uma arte muito bem feita. Ela faz muito jus ao personagem. Eu tenho a número 8, que é aquela que eu falei que eu achei que tinha uma historinha. Eu encontrei essa edição jogada na calçada, numa caminhada que eu estava fazendo, estava voltando pro trabalho ou indo pro trabalho, e ela estava lá, jogada na calçada, assim como ela está. Bastante destruída, bastante danificada. E, velho, eu não deixei para trás, né? Óbvio que não, eu trouxe e não me arrependo nem um pouco, sabe por quê? Vou contar para vocês, porque além de ser Ken Parker, né? Além de ser esse personagem fantástico, ela tem, das histórias que eu li, deixa eu deixar isso bem claro, tá? Das histórias que eu, Rodrigo, li, a melhor história que eu já li do Ken Parker. Cara, eu queria muito ter essa edição aqui. Por mais carinho que eu tenho por essa revistinha aqui em particular, porque eu encontrei, eu queria muito, muito ter essa edição aqui numa condição melhor, numa capa melhor, né? Numa edição que tivesse menos danificada, porque essa história, a história dessa edição é fantástica. É a melhor de todas, cara, não tenho a menor dúvida. É a melhor de todas. É o Ken Parker com esse amigo
esquimó dele, esse amigo Inuit, e a maneira como a história se desenvolve. Cara, isso aqui é um filme, tá? Isso aqui é um filme de faroeste e um senhor filme. Tem cenas memoráveis, o Ken Parker enfrentando os índios, fugindo dos índios. Essa cena aqui, deixa eu voltar um pouquinho, eu vou me permitir, cara. Essa cena aqui, ó, em que ele lida com os índios, eles foram capturados, aí o índio vem medir forças com ele, medir com ele como, né, saber que tipo de homem ele é, e o índio bate nele e ele devolve o golpe, né? Esse é o chefe do bando de índios que ele vai ter que enfrentar. Cara, essa cena é fantástica. A história inteira é fantástica. O texto é incrivelmente bem escrito, incrivelmente inteligente. Ele te prende. A imensa maioria dos textos das aventuras do Ken Parker são assim. Textos muito inteligentes, muito bem escritos, né, que sabem te pegar, dosados de maneira muito inteligente. Eles são muito bem dosados no que se refere à aventura, ao humor e a drama, porque este é um componente que está presente no Ken Parker. É um faroeste que tem sua dramaticidade, tem sua carga de drama, só que sem escorregar, sem se perder pelo pieguismo, sem te fazer ficar chateado por você estar lendo alguma coisa que parece uma novela mexicana, entendeu? É tudo muito bem balanceado, né? Os textos já são muito bons e o texto dessa história é o melhor texto de todos que eu já li. É muito legal. E aí nós temos a Ken Parker número 15, Um Sopro de Liberdade. Também é bem legalzinha essa história, eu gosto muito. É o Ken Parker na época em que ele foi preso, né? Para quem talvez não saiba, ele foi preso. O Milaz aqui, como sempre, faz um trabalho primoroso nos desenhos, né? Mas o texto do Berardi é qualquer coisa. Depois eu tenho a número 16, A Revolta na Penitenciária. Né, continuam os eventos, a sequência da edição anterior, com ele lidando, né, com uma revolução na cadeia em que ele estava. Extremamente divertida essa história e tensa na medida certa. Por último, eu tenho o número 17, A Caravana Donovan. Infelizmente, cara, eu nunca consegui terminar de ler essa história. A história da caravana é um fato real, né? Ela é baseada em fatos reais. Ela se apropria de uma história real muito conhecida no Velho Oeste, né? Na história americana como um todo, sobre a caravana Donovan. Aqui os desenhos não são só do Berardi, eles são também do Maurício Monteiro, né? O que faz com que a arte tenha ganhado em alguns pontos, né, uma aparência bem mais brutal, bem mais selvagem, mas ainda assim extremamente bonita. Ken Parker, durante a obra toda, a arte é sempre muito bonita. E o texto aqui, cara, é muito bom. Eu lamento demais porque eu nunca consegui terminar de ler essa história, tá? Eu nunca encontrei o número sequencial, né, para eu terminar de ler. Infelizmente a história não acaba nessa número 17 e eu acabei nunca encontrando. Ainda vou encontrar. E por último eu tenho esse encadernado, né, também da Mitos, é um encadernado com aqui uma reunião de histórias, né, do Ken Parker. E esse encadernado tem algumas histórias que eu considero um pouco irregulares, né? A obra do Ken Parker, a sua vida, né, enquanto personagem é bastante longeva até, né? Não é tão longeva quanto tantos outros, quanto o próprio Tex, né? Mas é bastante longeva, é uma obra bastante extensa. E é claro que em algum momento nem todas as histórias vão te agradar, por mais que o personagem seja fantástico. E aqui nós temos nesse caso, né, nem todas as histórias desse encadernado, né, são
maravilhosas, mas em sua maioria são ótimas. Além do mais, eu digo, sem nenhum medo de ser feliz, que é preciso lembrar que um personagem como Ken Parker é tão bom, né? O texto aqui, cara, é tão bom, é tão brilhantemente escrito, que mesmo nos seus piores textos, mesmo quando ele se sai muito mal, ele ainda é muito melhor que grande parte dos seus contemporâneos personagens de faroeste. É, na minha opinião, a obra máxima desses caras, né, cara? Berardi e Milazzo, na minha opinião, aqui tá a obra máxima deles. Não tô querendo me desfazer de qualquer outra obra dos caras, não tô querendo menosprezar qualquer outra coisa que eles tenham produzido. Tudo tem seu valor e os caras são geniais. Mas o grande Ken Parker é, sem dúvida, na minha opinião, a melhor e a maior criação desses dois. É fantástico. Ken Parker é um faroeste pra gente grande, de verdade. E se você gostou desse vídeo, deixa like.